Se tiver camarão, vou soltar as outras duas. Vai. Rede na água. Davi. Devagar, deve ter pulmão, mas tem net. Show de bola dos demos aí, três rolos. Vem na beira. Farol de São Tomé Porcaia. Já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Tem que fazer o quê? Se inscrever o quê? Inscrever, ativar. Exatamente. Aí a neném na água aí, ó. A neném, como disse seu pai. Fala aí, tem que fazer o quê? Se inscrever? Inscrever, ativar o sininho. Deixar o like. Agora estamos aí. Agora estamos fazendo o que, Hugo? Puxando a arrasta, puxando o balão. Puxando aí o arrastão. Atenção aqui, mano. É qual o nome do arrastão mesmo? Nova Esperança. Arrastão Nova Esperança. E o bichinho é rápido na lenta. Tá bom, não. Tá legal, não vai ficar melhor. Fique de olho aí, ô. Vai, eu tô olhando aqui. Desligado aí, ligadinho. Não, desligado não. É, não. Cai em cima o barco. Vai lá em cima da rede, pode ir. Agora é a hora dessa. Vai. Tá vendo? É água viva? Não, vai embora, tá longe, Adolfo. Não sei, eu continuo. Vai! É. Vai! Aê. Foi? Tá show! Aê. Não tem a cordinha. Não, não passa não. Não tem a cordinha no, do coisa não? Nós tiramos. Aí, camarãozeira. Vai, foi, ó. Vai desgatar. Tirou a cordinha aqui. Rapaz, tem um camarãozinho de sacador, doido. Entendeu, cara? Vai ter... Vai na guia. Vai puxar na guia. Puxar na guia, o barco tá sempre engatado e reto. E na... Na rede, ele não dá, entendeu? Só vem um sacador. Puxa, ela viu. Aguenta aí mesmo. Ó. Pode faltar tudo. Thank you.
Fez a passinha. Aí, ó, a Tainé tá pescando não, ó. 3 minutos na água, ó, na beiradinha. E, ó, é só grandão aí, ó. Só 7 barba, ó. Vem que tem, neném. Aí, ó, achamos um camarãozeiro. Agora vamos soltar a rede. A grande, as duas. No rolinho da praia. Camarãozinho, pegamos a internet, ó. Só roçou na beirada, menino. Aí, finalizando a pescaria, ó, enchemos tudo, isopor. Tem que ver na internet, sim, essa caixinha, meia caixa rasa aí, ó. Só na internet. Aí. Só grandão. Eu tô ajeitando as coisas aqui pra ir embora. Sair com Deus ali, no farol de São Tomé. E é isso aí. O menino tá lá na atividade. Eu tô aqui também. Agora eu vou dar um teste na X, vou dar uma acelerada com força aí. Filmou chapear não? Limpando a rede pra gente sair fora. O que que você tá fazendo? Tô cortando cana. Cavalo ignorante. Tá soltando a rede? É, tô soltando a rede. Tô sujando. Tá sujando a rede, é, né? Tá sujando a rede. Rapaz, o bicho é um cavalo. Você é doido, doido. Eu quase pulei o cabelão, né? Tomando banho! Tá vendo? Se liga, rapaz. Mexiguinho, tá limpando o convés? Não, tá sujando o convés, ó. Tá sujando o convés. Você estudou aonde, Ana? Na sua casa. Onde é que estuda? Na escola, né, meu amigo? 2-0 pra moça. Agora vamos sair com Deus aí. Quero marcar uma guarda boa. Tudo no esquema lá.
Vai acima, meu? Vai! Ok, ei, Tietchisso! É assim que faz, Matheus! E aí, mecânico, o motor tá aprovado ou não? É isto! Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal aí. Dá aquela força. Compartilhe pra ajudar todo mundo aí. E essa daí, a estreia foi essa aí. Vou filmando os outros barcos saindo ali agora. Tamo junto. Olha lá, dois opozinhos de camarão rápido na beirada. Vamos que vamos. Opa! Aí o motor da máquina.